Bom, galerinha, eu tô aqui no começo do vídeo. Eu tô falando alto pra eles não ouvirem. Bom, aconteceu uma coisa muito ruim com o mundo Pokémon, galerinha. Muito ruim mesmo. E, meu, eu fiquei dormindo durante muito tempo. Digamos que eu estava em coma. E, meu, uma coisa muito horrível aconteceu com o mundo Pokémon. Todos os humanos viraram zumbis! E alguns Pokémons também! E só eu vou conseguir ajudar esse mundo Pokémon a voltar ao que ele era antes, galera. Então, meu, se você quer que continue essa série, se você quer que tenha mais episódios, deixa seu like no vídeo agora, porque ela só vai continuar se vocês arrebentarem o botão de gostei aqui embaixo, beleza? Então, por favor, deixem muito like aqui embaixo, porque eu tô contando seriamente com a ajuda de vocês. Pra essa missão acontecer, sério, porque só vocês vão poder me ajudar com isso, galera. Então eu conto com vocês aí embaixo, beleza? Então, meu, por favor, me ajude nisso, galera, porque vai ser muito complicado. Minha cabeça, nossa! Parece que eu dormi durante muito tempo! Ai, meu Deus, o que que aconteceu? Eu me lembro de pouca coisa. Eu só me lembro que eu tava batalhando contra o Arceus lá junto com o Alan. E depois daquilo, eu não lembro de mais nada. A minha casa tá totalmente abandonada. Olha isso, todas as minhas coisas que estavam aqui. Olha isso, tem entulho. Olha isso. Todas as minhas coisas, o meu piano, o meu computador, a minha televisão, tudo! Onde foi parar? Até a minha cama! Eu tô dormindo em cima do quê? Que é isso? Ai, meu Deus! O que aconteceu aqui, viu? Espera. Cadê meus Pokémons? Por que que só o meu Greninja tá comigo? Nossa! Que saudade, amigão! Parece que eu dormi, sei lá, um ano, sei lá, 200 anos, não sei. Parece que eu dormi um monte. O quê? Você tá me falando que muita coisa mudou no mundo? Como assim, cara? Como assim muita coisa mudou? Eu só lembro da gente tentando derrotar o Arceus e depois eu não lembro de mais nada. Calma. Quer dizer então que a minha última lembrança é a minha luta com o Arceus, e depois eu não lembro de nada, e muita coisa mudou, tá? Eu tô começando a entender, tá? Tudo bem, tá? Ah, tem um livro aqui. Tem um livro, tá? Deixa eu dar uma olhada. Ash, depois dessa luta contra o Arceus, você ficou muito tempo dormindo. Não sei o que aconteceu com você, mas uma coisa muito ruim aconteceu no mundo. Os Pokémons e os humanos não são mais o mesmo. Se você acordar, venha para a ilha ao leste de Kalos. Hã? Quem sabe onde a gente se encontra de novo? Ah, calma. Nesse recado falava que muita coisa mudou no mundo Pokémon e com os humanos. Ai, meu Deus, o que aconteceu, tá? Olha isso! Toda a minha casa tá tipo só tralha! Só coisa que eu não usava, olha isso! Não tem mais nada na minha casa! Caraca, não tem ninguém lá fora. Que são essas coisas? Ai, que medo, meu Deus, parece zumbi! Meu Deus do céu, o que é isso? Meu Deus do céu! Ai, será que eles são realmente zumbis? O que aconteceu com o mundo? Ai, meu Deus, eles estão vindo atrás de mim! Ai, meu Deus, eu tenho que tomar cuidado. Eu tenho que tomar cuidado. Eles realmente são zumbis! Então foi isso que aconteceu com o mundo Pokémon! Ah! Eles estão entrando na minha casa? Não, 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 ufa! A porta tá aberta! A porta tá aberta! Fecha, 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 fecha! Meu Deus do céu, eu tenho que sair daqui! Eu tenho que sair daqui urgente! Então foi isso que aconteceu com o mundo Pokémon. Todo mundo virou zumbi! Será que até os Pokémons viraram zumbis? Não, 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 não. Isso não pode ser verdade! Isso não pode ser verdade! Quanto tempo eu fiquei dormindo? Ai, meu Deus! Como os Pokémons viraram zumbi?
Como os humanos viraram zumbi? Como tudo isso aconteceu? Ai, meu Deus, eu tenho que ir embora daqui. Eu tenho que ir embora daqui, eu tenho que ir embora daqui, eu tenho que ir embora daqui. Meu Deus, eu tenho que tomar cuidado. Eu tenho que tomar cuidado. Ai, meu Deus, eu não tô conseguindo ir embora daqui. Tá, tá. Beleza, pelo menos tô no telhado. Pelo menos tô no telhado. Olha isso! A cidade inteira tá totalmente vazia. Como que é possível uma coisa dessa? Então calma, deixa eu ver se eu entendi. O mundo inteiro Pokémon e os humanos viraram zumbis. Meu Deus do céu, o que será que foi que aconteceu? Será que teve alguma doença, alguma coisa? Porque meu Deus, eu não sei nem o que falar, sério, eu não sei nem o que falar. Tá, já caí aqui mesmo. Vamos continuar então, vamos continuar que eu não posso ficar ali então. Já que eu acordei, né, eu tenho que continuar agora, né. Eu tenho que saber onde tá todo mundo. Ai, meu Deus, viu. Tá, tá. Ai, o que tá acontecendo aqui? Tá, deixa eu vir por aqui dentro. Eu tenho que tomar cuidado com esses zumbis, né. Tem que tomar cuidado com isso. Vai que algum deles tá na minha cola, alguma coisa do tipo. Mas, meu Deus, olha a cidade completamente vazia. Olha aqui, aqui antes ficava um centro Pokémon. Completamente vazio também, tudo vazio. Cadê a minha... Os Pokémons também, será que viraram? Mas acho que os Pokémons não vão... Eles estão se matando também, meu Deus do céu. O que aconteceu com esse mundo? O que aconteceu com esse mundo? Será que... Ai, meu Deus, eu vou passar correndo. Eu vou passar correndo, eu preciso ver onde que tá a Bonnie. Aonde que tá o Alan. Aonde que tá todo mundo, sério. Não, não, não é possível uma coisa dessa acontecer com o mundo Pokémon. E cadê os meus Pokémon? Sei lá, o meu... Os meus Pokémon lendários, o meu Mewtwo. Tudo, cadê eles? Será que só ficou você, Greninja? Será que só você ficou do meu lado nessa... Nisso? Calma. Tá falando que todos os meus pokémons me abandonaram depois que eu fiquei naquele estado e todos eles saíram da Pokébola e só você ficou comigo? Ai, meu Deus. E você sabe aonde tá meu pai, a minha mãe, a Bonnie, o Clement, o Alan, todo mundo, você sabe onde eles estão? Tá, você não sabe, então. Tá, tudo bem. Eu tenho que tomar cuidado. Eu tenho que tomar cuidado que pode ter alguns pokémons que, sei lá, devoram humanos também, né? Porque já que tudo virou zumbi, mas como que tudo virou zumbi? Isso eu quero saber, sabe? Olha, tudo deserto, tudo quieto. Antes tudo que ficava cheio de pokémon. Meu Deus do céu. Caraca, meu. Mas deve ter sobrevivente. Deve ter gente que sobreviveu a esse ataque. Deve ter, não sei. Porque eu sobrevivi, não devo ser o único que sobreviveu nisso. Meu Deus, isso tá parecendo coisa de filme. Isso tá parecendo coisa de filme, sério. Ai, meu Deus. Tá, deixa ele na cidade então, pra ver o que tem ali, vai. Meu Deus, olha isso. Olha os humanos como estão. Meu Deus, antes tudo aqui ficava totalmente lotado. E agora não tem mais ninguém aqui. Ai, eu tenho que tomar cuidado, com vocês. Ai, não, calma. Eu tenho que tomar cuidado, Ui, ui. Meu Deus, eles são muitos. Meu Deus, quantos? Meu Deus, tenho que tomar cuidado pra eles não chegarem em mim. Beleza, pelo menos os poderes de Arceus eu tenho ainda comigo. Vem comigo ainda. Isso vai me ajudar a sobreviver. Meu Deus, e eles morreram, será? Ou será que eles voltam à vida? Meu Deus, quanta coisa aconteceu com o mundo. Eu não tô acreditando nisso, Eu vou ficar aqui, eu não quero saber. Eu tô morrendo de medo. Ai, meu Deus do céu. Vou tentar chegar aqui naquela outra casa. Meu Deus, eu queria saber onde que tá o Izinho também, meu irmão, meu pai, todo mundo. Sabe, olha isso. Olha aquilo ali. Meu Deus do céu. Olha o ginásio. Olha o ginásio de inseto como tá.
Meu Deus, eu não tô acreditando nisso. Eu não tô acreditando nessas coisas que tá acontecendo com o mundo. Sério, olha ali. Olha os humanos, o que eles se transformaram. O que eles viraram. Ai, meu Deus do céu, mas tá. Eu preciso só encontrar a minha família e a Bonnie. Eu preciso encontrar eles de qualquer maneira. Eu preciso achar uma maneira de encontrar eles nesse mundo. Naquele recado, que eu não sei de quem que é, falava pra ir pra Ilha Leste de Kalos. Então eu tenho que chegar lá. Bom, deve ter Pokémon que não foi infectado. Então eu tenho que achar algum Pokémon voador que não foi infectado e ir pra essa ilha. Tá, tudo bem. Eu tenho uma ideia pra tentar fazer o mundo voltar ao normal. Sabe qual é essa ideia, Greninja? Eu vou tentar, a partir de hoje, todo Pokémon bom que eu ver, eu vou capturar um macho e uma fêmea para eles começarem a se reproduzir. E eu fazer aquela Arca de Noé que teve há muito tempo atrás, que é uma história, uma lenda que falou, né, que um cara fez uma arca com todos os animais. Eu vou fazer isso com os Pokémons, porque eu não vou deixar o mundo Pokémon morrer assim. Então tá, eu tenho que começar essa missão. Mas antes eu tenho que passar por aqueles caras ali, eu tenho que passar por eles. Deixa eu passar. Ai. Aí eu não consigo. Meu Deus do céu. Calma, calma, calma. Pronto, pronto, escapei. Escapei, escapei, escapei. Esses poderes do Arceus vão me ajudar bastante. Beleza, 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 beleza. Tá. Eu preciso agora começar a encontrar aonde que tá a minha família e meus amigos. Aonde que tá eles? Ai, meu Deus do céu, viu? Isso é muito pra minha cabeça.